Olá, como é bom te ter por aqui. Aproveite para nos seguir nas nossas redes sociais. O nosso Instagram é @escolaictus. Tire uma foto durante as apresentações e mencione a escola nas suas postagens. Durante nossas apresentações, costumamos recolher doações através de alimentos e a vaquinha online. Posicione seu celular no QR Code e faça sua doação. Além disso, você também pode levar alimentos não perecíveis até a escola. Assim, montamos cestas básicas e ajudamos famílias que precisam. Essa é a nossa missão, fazer a diferença. Contribua! E se tudo estivesse diferente? E se nunca tivesse ocorrido essa loucura mundial? Será que nossa vida estaria melhor? Será que haveria paz entre as nações? Existiria mais amor, compaixão, união, fraternidade? É, uma coisa eu sei. A história que você vai ouvir hoje mostra o imaginário, inocência, sonho de duas crianças, Lipe e Luna. Crianças que enxergam acima das dificuldades e vão além. Vão para qualquer lugar pelo simples fato de saber sonhar. Cheios de inocência, cheios de pureza. Por quê? Porque eu fico com a pureza da resposta das crianças e percebo que, apesar de tudo, a vida é bonita. É bonita e é bonita. Ah, que bom que a gente já pode ir pra escola, né? É verdade, tava sentindo tanta falta. Sabe o que mais? De ir pro meu lugar preferido da escola. O parquinho. Não, lá é legal, mas tem um lugar mais incrível ainda. A lanchonete. Não. Então eu não sei. Onde então? A biblioteca. Aquele lugar é tão mágico. Os livros. Ah, eu não gosto muito de biblioteca, não. Eu sou mais a internet. Pego meu celular e ele me mostra tudo. Quer ver? Google, me mostre um dinossauro. Olha só. Não, celular, internet, é legal. Mas poder pesquisar, imaginar... Eu penso assim. Você é muito nerd, muito, muito nerd. Mas posso te mostrar como é? Fazer você sentir o que eu sinto? Poder pode, né? Mas só depois da aula, porque hoje vai ser canseira. Viu que a gente hoje vai ter momento cívico, vai ter a bandeira, aula de história, onde o tema é só Brasil. Nossa, que saco. Eu amo meu país. A cultura, a comida, é tanto verde, as pessoas são tão calorosas.
acabou a aula. Eu tô doido pra ir pra casa jogar. Opa, opa, opa. Você disse que iria pra biblioteca comigo depois da aula. Então, né? Sabe como é? Os planos mudaram. Não, agora... Nada disso. Sente. Ati! Pra mim não é grande coisa. Quem não pode gritar, esqueceu? Escolha um livro. Você vai entender do que eu tô falando. Ah, esse é legal. China, tanto ninja, karatê, kung fu. Não, abre, lê uma parte. Bom, tá bom. Aqui diz... A China é uma nação muito populosa da Ásia Oriental, cuja ampla paisagem abrange pradarias, desertos, montanhas, lagos, rios e mais de 14 mil quilômetros de litoral. Uou, aqui é muito top, você tinha razão. Mas como isso é possível? Livro, leitura, imaginação é um combo perfeito. Eu quero mais, eu quero de novo. Será que isso acontece de novo? Vamos tentar... Que tal esse aqui? Cuba! Você sabe algo sobre esse país? Olha aqui. A Cuba é uma ilha localizada na América Central. Tem praia de areia branca e está repleta de casas em Copacabana. Carros da década de 1950 e a arquitetura espanhola colonial na antiga Havana, um importante centro do século XVI. A salsa toca nos clubes de dança. Eu amo dançar! Any longer, come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
demorou 8 anos da nossa vida pra me mostrar tudo isso. Você que nunca quis, mas ainda somos crianças e temos até a velhice pra ler todos esses livros. Minha vez de escolher. Quero algo romântico. Algo sobre a lã. Balé clássico. Ah, achei. França. O balé foi criado no século XV pelos nobres italianos em período renascentista. Ah, a França é um lugar tão romântico. Tem os seus clássicos de balé. Lembra aquele filme da bailarina? Ele acontece na França. Somam impressionantes 26 medalhas. São 21 de ouro, 2 de prata e 3 de bronze. Nas duas últimas edições dos jogos, os norte-americanos foram campeões tanto no masculino quanto no feminino. Já é? Bora viajar para os Estados Unidos e ver os altos campeonatos. Put your hands in the air. Look what you done started. Oh, nana. Why you gotta act so naughty? Oh, nana. I'm about to spend all this cash. Oh, nana. If you keep shaking that. Oh, na na na. Put your hands in the air if you're loving tonight. Oh, na na na. Keep your hands in the air if you're spending the night. Na na na, oh na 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 na. Everybody say it like, oh na na.
na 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 na. Everybody say, booty so big, work, Lord, have mercy. Work it, pausing like I do. Work it, flossing like I do. Work it, saucing like I do. Work it, causing like you do. All these eyes up in my jeans, you can get up in between. You're trying to get a piece of me. I can teach you a couple things. Why you looking at me like I ain't give you no choice? If I count to three, then you be on your knees. You ever hit like Cartier? Oh, you can't get this out of your mind. He say he like that Laffy Taffy. He's so goofy, call me daddy. He go stupid, he go daffy. Introduce me to his pappy. He can never live without me. I'm so real, I never capping. If he got it like that, I can take it there. Cause my booty so big, work, Lord, have mercy. Gostei, esporte é bem legal. Mas você sabia que os Estados Unidos também é o país das compras? Eu fico sonhando em entrar nas lojas e comprar todas aquelas roupas de marcas. Comprar é legal, mas eu prefiro mil vezes o basquete. E quem garante que nos Estados Unidos tem essas lojas legais assim? Eu já fui lá várias vezes, nos meus sonhos e imaginação. Thank you.
Uau! Essa viagem foi demais! A Grécia é tão romântica! Sabia um lugar que eu queria conhecer que é tão romântico como a França e a Grécia? Onde? A Itália. É tão lindo a fala deles. As roupas. Eu só sei que ele é bem tradicional na Escócia. Que tal a gente viajar pra lá e descobrir mais sobre esse instrumento e sobre o país? Bora! Sabia que os meninos lá usam saia? Quero trazer esse modelo. Thank you.
Por falar em poesia, beleza, romantismo, cultura top, tenho uma sugestão pra fazer. Vamos pra Espanha? E o que tem de tão especial na Espanha? Ah, sua cultura, arquitetura... Romantismo. Ai, Lipe, deixa de ser chato, bora. Diz que sim. Ai, tá bom, tá bom, tá bom. Confesso que eu não sabia que a Espanha era tão mágica assim. Toda essa beleza, essa cor. Parece que eu tenho um amigo bem sensível por detrás dessa carcaça do... Ah, para com isso. Você não vai mais escolher. Eu que vou escolher agora. Eu quero um lugar de braveza, de nada de romantismo. Um lugar que lembra aqueles filmes de espiões. Ahá! Rússia. Esse tem estilo e nada de romantismo. Claro, claro. Rússia, braveza, máfia, balé tradicional, quebra-nozes. Oxi, por que que tu sempre tem que estragar tudo, hein? Quando calças sapatilhas, em putas faz maravilhas, piruetas e pliés, ela tem asas nos pés. Olha a minha bailarina a dançar tão pequenina.
tão bem o que repito. Não há nada mais bonito. Graciosa nos seus passos, ela tem asas nos braços. Olha a mina pequenina, vai ser prima bailarina. Vai dançar o quebra-nozes em Paris, feliz viver. Porque a vida é movimento, aproveita o momento e viva o mundo com paixão, com asas no coração. Você tá chorando? Para com isso, nada a ver. É que lá faz frio e eu tenho alergia a frio, meu olho ficou ardendo, é só isso. Ele tá descobrindo o mundo. Tava chorando sim, e isso é fofo. Mas eu não vou provocar ele. Tem um lugar que eu queria descobrir. Se eu não me engano, é Arábia. Um lugar que eu vi no filme Indiana Jones. Eu sei que ele chegava com os camelos, com aqueles turbantes. As garotas com aqueles lenços lindos. O ouro, a dança.
isso, doida? Você sabia que existe um país que é muito parecido com a cultura árabe? A vestimenta, o machismo, o rigor, muito riqueza em cores. Onde? Na Índia. Tem muito véu, areia branca. Vamos pra lá então. Eu tô amando essa experiência, eu não quero que acabe nunca. Vem, vamos! Da fantasia na vida. E lá vem você. Eu gostei muito dessa experiência de conhecer os países, os instrumentos, os lugares. Tudo tão espetacular. Sabe, eu quero aprender música, eu quero aprender teatro. E acho que vou precisar de uma boa escola pra isso, pra eu poder sentir tudo isso. Conhece alguma? Se conhece. ITAS, Escola de Música e Artes. Lá tem os professores excelentes, a metodologia é incrível. É lá que eu faço balé. Por que você não vem estudar comigo? Não, eu não quero fazer balé, eu quero fazer teatro. Eu sei, mané. Lá tem música, teatro, dança. Tem pra todas as idades, gostos. Show, Luna. Então eu vou pedir pra minha mãe me matricular lá. Quando você chegar lá, tem as meninas da recepção. Mas procura a Amanda, ela é tão legal. Tem a coordenadora também. É uma simpatia que só. O diretor nem se fala. Palpa toda a obra. Que legal, Luna. Então vou falar com a minha mãe. Eita, olha o horário. A gente ficou tão envolvido nessas nossas viagens que a gente nem viu o tempo passar. Já tá tarde. Eu preciso correr pra contar pra minha mãe que minha vida mudou depois dessa experiência e que eu vou estudar teatro na Ictus. Tchau, Luna! Ei, espera! Ai, é tão bom ter amigos. É tão bom ter amigos, não é? Tão bom sonhar, imaginar, ler, sorrir. O mundo estava... Aliás, ainda está muito esquisito. Mas temos que ter esperança. Fé mesmo. Quem sabe se fizermos a nossa parte, podemos contagiar o mundo. Assim como eu contagiei o Lipe. De pouquinho em pouquinho, conseguimos fazer a diferença. Plantar a boa semente e fazer desse mundo um lugar gostoso para viver. Nunca vou deixar de sonhar, fantasiar e acreditar que a diferença começa em mim. Ei, Lipe, espera por mim.
Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita no gogó. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita: é bonita e é bonita. Vida que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão. Mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, meu irmão? Há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma puta, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que é luta e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é e o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou puder ou quiser. Sempre desejada, por mais que esteja errada. Ninguém quer a morte, só saúde e sorte. E a pergunta roda e a cabeça agita. Fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. E não terá vergonha.
Você pode assistir mais apresentações como essa no nosso canal no YouTube. Shows, apresentações, espetáculos, produções dos nossos alunos e professores de música, teatro e dança. Inscreva-se no nosso canal e acompanhe as nossas postagens.